Esta dona de casa precisou de assistência jurídica gratuita. Ajuda que ela só encontrou no núcleo de práticas jurídicas desta faculdade particular de São Luís. E para a pessoa ter uma assistência jurídica, hoje em dia, é bastante complicado. Eu, por ser dona de lá, eu não tenho recurso suficiente para ter, contratar, né, um advogado particular que possa me acompanhar, né? Aí cheguei aqui e estou sendo bem amparada, bem orientada em todas as partes. Muito rápido, muito ágil. A maioria das faculdades de direito da capital oferece atendimento jurídico para ajudar quem não tem condições de pagar por esse serviço. Esta aqui, por exemplo, disponibiliza assistência nas áreas do direito civil, do trabalho, consumidor e penal. O núcleo de prática jurídica ele é instituído, inclusive sob a orientação do Ministério da Educação nas faculdades de direito, para prestar esse auxílio à população. Então, a gente presta o auxílio à população e também serve como campo de estágio para os alunos do curso de Direito. Professores e alunos atuam também na prática da mediação e conciliação. Então, quando a gente consegue colocar as duas pessoas no mesmo ambiente, elas conseguem conversar sobre as suas desavenças e a gente consegue perceber que conseguem chegar a um resultado bem satisfativo, não é, da questão. Que quando não se fazia dessa forma, a gente ia para o Poder Judiciário e às vezes essa demanda demorava 2 anos, 3 anos, e olhe lá para ser resolvida. Além de beneficiar a população, a ideia da instituição é também ajudar os estudantes a unir teoria à prática. Muito importante, porque às vezes o aluno fica só limitado à teoria e ele adquire o conhecimento na prática. É um grande aprendizado, pois com esse novo modelo, né, porque nós mudamos muita coisa na NPJ, nós estamos realmente vendo a prática, né? Hoje a gente sabe como se portar em uma audiência, pois assistimos diversas audiências, nós sabemos fazer atendimento, então a gente já se sente preparado para o mercado de trabalho.